nos a papi ku baros din nang anto nan nan ke men ku parte ku bin pone e preocupacion bila mas grande ta onda ku nan ta compro de ku tin minister nan na Aruba ku tin conflicto di interes den nan funcion nan ku nan tin de nan cartera nan ku nan tin nan tin cierto conflicto nan di interes sei cierto parlamentario nan tres dilanti nan Holanda papiando ku nan. E o que é preocupante também mais a roupa mesmo, o que não escuta é a informação que não há feito em Aruba, onde tem um parlamentário de Aruba que toma seu retiro, onde está agora para avisar que tem assunto de lavamento de placa. Esta informação que não há, não é bem para nós, quita de verdade sobre o que é que está preocupando mais a roupa mesmo. Então, desse aí, desse cadre aí, não que men que agora este bem uma alternativa para Aruba onde que Aruba por pone dos para economia com se dry para não por assina para financiar vira mais melhor para assina o problema social guardo solucionar e para a criminalidade baixa para poder de comer vira mais melhor pessoal não que é para governo sinta na Aruba onde que governo que está sério, responsável e também realístico também. Então, onde pensa que o que este país também é aberto, com transparência, por isso, o que trouxe me avisa, não preocupação que não tem, não sente que o que no momento aqui é o governo de Aruba a pinta tu coisa bonita, pero não para lograr isso aí. Isso é me quer trazer de lante para o que está trata é reunião, estamos numa conclusão com a turma. Então, de lastor me quer pôr parte de mabai junto com meu colega Andin Becker e também junto com o senhor Holmo Henriquez de Salva Urirama. Nós vamos falar com um engenheiro Van den Berg e também nós vamos na gemeente Raad de Maastricht. Onde nós vamos falar tocante de problema que tem com de molina de vento. Então, nós explicamos o problema de Aruba, o projeto de Aruba, o Urirama. Então, nós perguntamos também o que o pensamento está sobre o Anan, na Maastricht, a bem com moção e também na a stop um projeto assim. E me propisa isso, que agora nós escutamos, nós estamos dando nosso documento que não tem, e onde me propisa que a preocupação está um pouco mais grande, a Woki, como a Bimbeck, sobre o Botico Pudrebomés, na qual interesse o Urirama projeto está. Então, isso é algo que nós vamos seguir trabalhando, mas me quero trazer de lante sobre o então, somar um gemeente rat está quita um projeto grande e femessa. Não usa um rapport com critério não é bom, então isso é nós também assim também.